Legal. Joana, tu consegue dançar essa música? Que nem a vovó. Imita ela. Joana gostou dos vestidinhos? Não olhou? Imita ela, imita. Olha, eles estão dançando. Ah, eles não dançam. Você não tá gravando a voz. Não tá gravando? Agora tá, agora tá. Segura aqui então, fica cuidando. Cuida da voz. Depois tu vai pro YouTube, né? Não, não é mesmo. Ele bota tudo no YouTube. É verdade, eu achei o vídeo mesmo, eu tava lá na piscina de bolinha com a Júlia e eu me joguei esse meu Tajan. Quero qualquer zero que tiver. Zero, não, zero. Então eu vou tomar. Você prefere uma água? Vai tomar água morna. Uma voz prefere. Água morna. Eu quero tanto ver um filme no bal, sábado à noite. Na Netflix não tem. Mas tem no YouTube. Não, tem no YouTube. Tem não? 3 minutos, mais 3 minutos. Vocês não vão chamar a Júlia? A Júlia não.